Alô, torcida do Fogão, antes das notícias, deixe seu like, inscreva-se e ative o sininho para receber as notificações das últimas notícias do Glorioso. O Botafogo tem negociações avançadas para contratar Di Plácido do Lanús. De acordo com o jornalista argentino César Luiz Merlo, da TYC Esportes, na madrugada desta quarta-feira, a proposta alvinegra pelo lateral direito é de empréstimo de um ano com opção de compra. Os dois clubes buscam acertar os últimos detalhes para fechar a negociação. A notícia das tratativas com o Botafogo foi publicada inicialmente por Bernardo Gentili, do Fogão Net. Leonel Di Plácido tem 29 anos e, na temporada passada, fez 31 jogos pelo Lanús com um gol e uma assistência. O jogador tem contrato até 2026 e também já passou por All Boys e Atlético Tucumã, além de ter sido convocado para a seleção da Argentina em 2018. Essas foram as últimas notícias do Glorioso. Não esqueça de se inscrever e deixar seu comentário.